Cabeleireira, se o seu joelho faz barulho depois dos 30 anos, preste atenção nisso. Seu joelho está fazendo barulho de tanto que você fica em pé, pranchando um cabelo de 10, 15 vezes cada mecha. Mas com a Alice Gold, você vai pranchar apenas 3 a 6 vezes. Ela é muito mais prática, muito mais rápido, e você pode pegar um cabelo afro que nem esse e pranchar só 3 vezes. Ele já dá um alisamento de 100%. Você precisa de um produto de qualidade, de um método certo e uma técnica certa. Olha que bacana, olha que resultado maravilhoso nesse cabelo. Isso é praticidade, gente.